Recife, a linda e encantadora capital de Pernambuco, completou no último dia 12 de março 475 anos de muita história para contar. Fundada em 1537, foi uma das primeiras áreas do Brasil ocupada pelos portugueses. Aqui, o passado continua imponente com a preservação de sua história através da arquitetura. No Recife Antigo, você faz uma viagem no tempo, circulando pelas ruas a partir do Marco Zero, local onde a cidade nasceu. Atrativos do Recife Antigo, você não pode deixar de visitar a Praça da República, formada por três belos jardins, um centenário baobá e um conjunto arquitetônico composto pelo Teatro Santa Isabel, o Palácio do Governo e o Palácio da Justiça. Seguindo a nossa rota, vamos de encontro ao Mar de Boa Viagem, a mais famosa praia da cidade, com 8 km de extensão, sempre lotada e alegre. Os tons esverdeados do mar são um convite aos olhos. Já a movimentada avenida de mão única, que leva o nome da praia, e sua fileira de prédios fazem lembrar Copacabana. Os principais hotéis do Recife encontram-se aqui, todos com a vista exuberante de Boa Viagem, reconhecida como uma das praias urbanas mais bonitas do Nordeste. Capital multicultural do Brasil, sedutora por seus cenários de mar, rios e pontes, uma cidade com clima de festa. Não é à toa que tem um dos carnavais mais animados do país. Cidade de povo acolhedor, que sabe receber muito bem quem por aqui chega. Uma cidade cheia de vida, cores e sabores. Uma delícia de cidade, que você não pode deixar de provar, aprovar e voltar sempre. I can fix up your broken heart.